programa falámos um pouco sobre a história da Umar nos Açores, uma história que vem desde a década de 80, altura em que a Umar iniciou trabalho nesta região. Nessa história poderemos identificar algumas etapas e alguns projetos marcantes na vida da Umar e na intervenção feminista. Um deles tem a ver com o trabalho na área no combate à violência de género, o projeto SOS Mulher, e um outro, bastante mais tarde ou mais recente, foi desenvolvido a partir de 2007, que é o projeto Nas Asas da Igualdade, e que tivemos também a possibilidade de apresentar no recente congresso a vez e a voz das mulheres nos Açores e na diáspora, congresso que decorreu em Ponta Delgada na semana passada. Ora bem, então hoje a ideia será falar um pouco sobre o projeto Nas Asas da Igualdade, e que tem como base trabalhar diferentes áreas de discriminação, trabalhar diferentes temas, ou seja, do papel das mulheres nas áreas da sociedade, e particularmente trabalhar em parceria com outras associações. Foi um projeto inspirado no Ano Europeu da Igualdade para Todos e para Todas, e o sucesso foi evidente de tal forma que nos permitiu nos candidatar ao prémio do Ano Europeu da Igualdade. Esse projeto, em que constou? Constou em atividades todo o ano, portanto foram 12 temas ao longo dos 12 meses que o projeto desenvolveu, e na construção de cada atividade, de cada iniciativa, era um trabalho de parceria com diferentes associações. Trabalhamos então o género, ou seja, a desigualdade entre homens e mulheres, tema que é subjacente e transversal a todas as outras discriminações, portanto, o género como discriminação, e em conjunto com outras associações, trabalhamos e debatemos ao longo do ano o tema, a problemática da discriminação nas deficiências, nas origens e na imigração, e em outras áreas, nomeadamente na orientação sexual. E foi neste último tema que nos apercebemos que na região, estávamos então em 2007, existia associações a trabalhar em diferentes áreas de igualdade, ou seja, a trabalhar e a combater as desigualdades existentes. Faltava então existir uma associação que trabalhasse e que contra a homofobia, contra os tabus e pela promoção e os direitos das pessoas LGBT. Hoje constatamos que há uma evolução na sociedade nesse aspecto. Vejamos, por exemplo, que em 2011 é criada a Associação Pride Açores, e que essa associação, juntamente com outras, inclusive a Umar, contribui para que houvesse um avanço do movimento LGBT nos Açores, já em 2009, com a Marcha Pride e o Festival Pride. Então, resumindo, foi um pouco este o retrato da base do projeto Nas Asas da Igualdade, o género e as multidiscriminações, e o tema das mulheres nas diferentes áreas da sociedade. No próximo programa teremos a oportunidade de desenvolver então mais em concreto o que foi o projeto Nas Asas da Igualdade e em que medida esse projeto, programa, marcou de uma forma simbólica o trabalho da Umar, aprofundando o trabalho anterior e lançando pistas para um trabalho mais pormenorizado e mais abrangente da Umar e das outras associações em parceria neste projeto. Portanto, vamos ter essa oportunidade.